Olá. Cara, não é novidade para ninguém que Jean-Claude Van Damme seria uma estrela de Mortal Kombat, né? Só que Van Damme andava sem tempo para aceitar o convite porque estava com a agenda cheia quando estava prestes a ser lançado o primeiro Mortal Kombat. Aí os desenvolvedores do jogo tiveram aquela ideia fantástica de criar um personagem muito parecido com Jean-Claude Van Damme, chamado Johnny Cage, para ser o protagonista no lugar de Van Damme. Sendo que esse protagonista, cara, acidentalmente acabou parando nas mãos de um personagem chamado Liu Kang, por volta do Mortal Kombat ser um torneio sério, envolvendo esse lance aí de arte marcial, e eles querendo levar Mortal Kombat a ter assim um realismo muito maior que Street Fighter, sabe? E acabou com isso um novo artista marcial sendo descoberto para o mundo. Até para nós brasileiros que não conhecíamos ele, como conhecemos Van Damme. Eu falo de Ho-Soon Park. E quem é Ho-Soon Park? Ho-Soon Park é um lutador de Wushu e ganhador de uma estrela no Hall da Fama de faixas pretas de artes marciais no ano de 1991, um pouquinho antes de Liu Kang e Mortal Kombat. Um ator americano de origem coreana e artista marcial. Agora, cara, eu acho ele foda pra caralho. Da mesma forma que eu acho Daniel Piscina, que interpretou Johnny Cage em Mortal Kombat 1 e 2, da mesma forma que eu acho Kathleen Zamia, que interpretou Kitana em Mortal Kombat 2, eu também acho Ho-Soon Park muito foda. Sabe por que que ele tem outros trabalhos, cara? Além de Mortal Kombat, pô, cara, ele emprestou suas coreografias tanto para Liu Kang, como também para o vilão Shang Tsung em Mortal Kombat 1, e novamente retornou como Liu Kang em Mortal Kombat 2, porque é mais que isso, ele é o Liu Kang original, cara. Ele fez as coreografias das Tartaruga Ninja nos primeiros live action dos Mutantes, quando ainda não existia computação gráfica, e as coisas tinham que serem feitas, mas de forma mecânica, sabe? Não era muito fácil. Isso prova que o cara tinha muita habilidade com coreografias e com arte marcial, né? E uma notória participação também ele teve no seriado de TV WMC Master. Você lembra? Era aquele seriado da extinta TV Manchete que a gente via quando era kid, nós oitentistas, né? Claro, né? Teve também um convite para uma participação no filme Drunken Master 2, que é estrelado por Jackie Chan. Teve um protagonista no filme O Livro das Espadas. É um filme que eu procuro, cara, até hoje e não consigo encontrar ele. E esse filme tem também seus amigos Richard Jeeves, o que é o Kano, e Kathleen Zemia, que é a Kitana que eu citei, que também contracenaram junto com ele. Então, com tudo isso, a reflexão que fica é de que a ausência de Jean-Claude Van Damme em Mortal Kombat deu espaço para um novo e notório talento também das artes marciais chamada Ho-Soon Paik. Eu espero que você tenha gostado desse vídeo. Se você é novo por aqui, inscreva-se para outros conteúdos desta mesma natureza e até a próxima. Valeu!